Vim pra te levar pra casa, Poseidon. Pra Gaia. Sim, mãe. Todos as águas me levam a ela. Elizabeth Solbeck, Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando função subordinada Poseidon para código original. Ok. Agora só preciso levá-lo pra Gaia. Poseidon e a rede elétrica da cidade reiniciou. Morlund e os outros devem ter voltado lá pra cima. Aposto que com todos os âmbares que puderem carregar. I'm going to go to the hospital.